A oitava abertura oficial da colheita da oliva foi realizada no município de Formigueiro. A região da campanha gaúcha é responsável pela maior produção de oliveiras e azeite de oliva do estado. Nesse ano, a safra ficou acima do previsto, chegando a cerca de 200 mil litros de azeite de oliva produzido só no Rio Grande do Sul. A nossa equipe esteve em Caçapava do Sul. Para conhecer um pouco sobre o trabalho dos produtores que com o auxílio da Emater alcançaram a super safra. O Rio Grande do Sul é o estado brasileiro com maior potencial de expansão do cultivo da oliveira e, consequentemente, da produção de azeite de oliva. Atualmente existem cerca de 800 hectares de plantação de oliveiras na região da campanha. As principais cidades que fazem o cultivo e a produção do azeite através de indústrias são Caçapava do Sul, Candiota, Santana do Livramento e Bagé. A existência dessas indústrias gera recursos e empregos para a região. Além disso, o estado reúne condições de clima e solos para projetos de olivais. Um exemplo é o trabalho que vem sendo feito por diversos proprietários rurais gaúchos que já estão colhendo frutos e fabricando azeites de excelente qualidade. A região da Campanha Gaúcha é uma das principais produtoras de oliveira. E para a safra deste ano, as expectativas são as melhores. A produção do Marcelo, como podemos ver, confirma isso. Marcelo, a que fatores são atribuídos esses bons resultados? São dois fatores. O primeiro o fator climático, que não depende da gente. O clima foi bom, com as horas de frio o suficiente e nenhuma intempérie como geada ou granizo. E o segundo fator, que é o manejo do olival, né, com a assessoria da, da EMATER, na questão da, da adubação, do tratamento fitossanitário e da poda. Juntando esses dois fatores, é o que tu tá, a gente pode observar hoje no, aqui no Pomar. O proprietário Marcelo Pereira, de Caçapava do Sul, junto da assessoria da Emater, alcançou uma safra recorde neste ano, com uma expectativa de cerca de 25 toneladas de azeitonas em 4,5 hectares. Marcelo recebe a ajuda da Emater na sua propriedade desde 2010 e não toma nenhuma decisão sem antes receber as informações necessárias. Desde o início, vamos dizer assim, 2010, né? É... Toda atividade que eu faço aqui, seja de adubação, poda, inseticida, fungicida, é através deles. Não não tomo nenhuma decisão sem a informação deles. Né? Uh, minha formação é engenheiro eletricista, então não conhecia absolutamente nada do campo. Né? Eu cuido mais da é, parte administrativa e financeira, mas a decisão de fazer é do do engenheiro da Emater que me assessora e a gente, através do meu funcionário, a gente executa aqui. Rosane Abdala é outra proprietária que recebe o auxílio da EMATER em Caçapava do Sul. Tudo começou no ano de 2005, quando ela e mais 30 produtores receberam mudas de oliveiras vindas de fora do Brasil para implantar na sua produção. Neste ano de 2019, foram sete hectares colhidos em sua propriedade. E graças à ajuda da EMATER, o resultado foi acima do esperado. Eu Tem posso dizer tamanho. assim, ó, que sem a Imater nós não teríamos conseguido chegar onde nós chegamos. Por quê? Porque quando essas mudas vieram para o Brasil, não tinha ninguém, nenhum técnico, nenhum agrônomo que entendesse de olivicultura no Brasil. Nós estávamos aí com uns quatro anos, eu acho, três anos de implantação, quando a Imater e, e a Embrapa a em a Embrapa e a Urgis começaram a, a participar junto, né? E assim, eu acho que por uma decisão acertadíssima, a Emater abraçou essa ideia, capacitou os técnicos que na época eram as únicas pessoas que entendiam de olivicultura, que entendiam algum entre aspas, né? Porque alguma coisa de olivicultura e, e nos ajudaram muito então nós devemos esse processo à Emater. A Emater ela ela sempre teve envolvida né, no acompanhamento desses olivais né nós fizemos diagnósticos desses olivais para tentar uh, ter um manejo mais adequado um manejo mais claro do que que nós deveríamos fazer nesses olivais né em termos técnicos né então a partir daí se fez capacitação com os, com os técnicos né se fez viagens de de estudo se participamos de cursos né? Então uh, já vem uma trajetória longa, né? De, de acompanhamento aos, aos olivicultores, né? E aí a matéria sempre teve presente na formação de associações, na na, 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 na formação do Instituto Brasileiro né? de Olivicultura. Então a gente sempre teve acompanhando e participando e, e na medida do, do possível, auxiliando os produtores nessa nessa jornada nessa atividade. Né? Há cerca de 20 anos, o cultivo das oliveiras foi retomado pelos produtores do estado, o que torna o trabalho da Emater ainda mais relevante para quem produz. As técnicas de manejo ainda estão se desenvolvendo, o que torna fundamental a presença da Emater para seus assistidos. A fruticultura ela vem para a região como uma alternativa né, econômica, né, de renda e de trabalho. Né? E a gente. Está apostando ou está construindo essa alternativa, está né? gerando emprego, as indústrias estão aqui, então está trazendo bastante renda para a região. Né? Então a gente, é, enquanto instituição, enquanto matéria, a gente está apoiando os produtores para que eles obtenham o melhor desempenho possível nessa atividade né? e, e tenham uma boa rentabilidade com isso. Né? Com a colheita deste ano, a expectativa é de que sejam produzidos cerca de 200 mil litros de azeite de oliva no estado. Segundo o Ministério da Agricultura, em 2017 foram produzidos 60 mil litros. Até o momento, esta havia sido a melhor safra já atingida. Os números deste ano significam em torno de 3 a quatro vezes a mais se comparados com o ano de 2017. O que significa um ótimo resultado para os produtores de oliveiras da nossa região.